Comandante Pentel Município de Ilhas, Superintendente Chefe Armando Monteiro informa que estão na quarta-feira ia Colmeira. Armando Monteiro atetem, Comando Pentel se fute medidas rigoroso, Baema Balung, NBC continua a halar o jogo Ruma, Hanesan Desporto, Bola Guling, inclui SSB, ia período estado de emergência. Qualquer tipo de esportivos, atividade, jogos, casinos, raspadinhas, SDSB, tira que danemos a mim simultâneos pedir o maior inspector da jogos ali o ministério do turismo ninha para período implementação decreto dané para sema que sei halo atividade dané PNTL município dele sei rola medida tamba ao qualia bebê itania governo qualia itania ia centro de são crise qualia além dané mos ao hanesan responsabilidade comandante município dele embema responsabilidade área juridicamente dele nia qualia e qualia bebek no itane decreto itane mos itane sidaraun hototu hatene no lolos ne ita tem que cumprir. Comandante município dele ne hu suba comunidade ne be ia informação sobre jogo hirak ne bele informa lalais ba ia penitel município dele nune bele halo kedas intervenção. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.